Mais de 3, ,3 milhões e mil veículos foram produzidos no Brasil em 2012, segundo a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores. A produção inclui automóveis, veículos comerciais leves, caminhões e ônibus que circulam pelas avenidas do país emitindo gases poluidores. A fabricação de carros elétricos e híbridos é uma alternativa sustentável. Mas será que a comercialização de carros elétricos é viável no Brasil? O que é preciso para que eles entrem de vez no mercado brasileiro? Carros elétricos. Esse é o tema de hoje no programa Empreendedor Série Sustentável. Para falar sobre carros elétricos, eu converso com Leonardo Cavalieri, engenheiro mecânico, pós-graduado em engenharia automobilística e mestre em marketing. Atualmente, Leonardo Cavalieri responde pelas áreas de veículos especiais, acessórios e veículos elétricos da Fiat. Leonardo, muito obrigado pela sua presença conosco aqui hoje. Muito obrigado, eu que agradeço o convite. É uma honra estar participando do seu programa. Direto de Belo Horizonte, né, para São Paulo, né? Sim, sim. Mas... Ok, legal. Leonardo, é... para começar, o que exatamente são carros elétricos? Carros elétricos são carros que são movidos a bateria. É, não existe motor a combustão e o carro move-se através de energia elétrica. Tá, então, os carros chamados híbridos, que têm combustão, que tem combustível fóssil, né? ou etanol, exatamente. misturado com energia elétrica. o, então, carro, o carro híbrido ele tem dois motores: um motor a combustão e um motor elétrico. Tá. Leonardo, carro elétrico parece uma coisa tão importante, né? tão útil nesses tempos de aquecimento global. Né? Por que a gente tem a sensação que o governo brasileiro não investe na produção de carros elétricos aqui? Na verdade, é, o governo brasileiro ele tem ajudado no desenvolvimento de veículos elétricos. O projeto com Itaipu é prova disso aí. Nós temos um projeto que já dura aproximadamente seis anos e estamos estudando ali a viabilização de produção e o domínio da tecnologia de um veículo elétrico e de seus componentes. Tá, então o governo brasileiro qual é a parte dele nessa questão do carro elétrico? Ele... A, a parte dele é que Itaipu é uma empresa do governo nacional, e está ali é. tem um centro de excelência lá em pesquisa é. e desenvolvimento de veículos elétricos, não somente de automóveis, mas de ônibus, de caminhões e, e derivados. Então o ventar nós estamos caminhando para poder dominar a tecnologia para o carro poder é. chegar ao mercado. E a Fiat está com o governo nessa questão de Sim, Itaipu? Sim, a Fiat está desde o início participando desse projeto de desenvolvimento. É, é um projeto inovador. É porque já é difícil a gente imaginar um carro elétrico, você falou em ônibus, ele é caminhão elétrico. Sim. Lá em Itaipu já existem protótipos rodando, uhum. mostrando que essa tecnologia pode ser aplicada em, em todo meio de locomoção. Mas aí muda radicalmente a tecnologia, né? Porque um caminhão, pra, pra, de onde ele vai tirar essa força toda, né? Na verdade, o caminhão ele tem mais baterias que um veículo. E ah, com um conjunto de, de baterias, baterias ele consegue a energia necessária para se locomover. Muito bem. É... A gente tem essa questão da energia elétrica no Brasil que parece que sobra, mas não sei se sobra muito, né? É, e ao mesmo tempo o Brasil faz pouco tempo deixou de ser um país importador de petróleo líquido de petróleo. Continua importando, mas assim hoje nós temos uma certa, digamos assim, autossuficiência em petróleo, né? Sim. O carro elétrico tem esse espaço no Brasil? Tem, na verdade existe um grande momento de ociosidade de produção de energia no período noturno. Uhum. Nesse período poderia ser utilizada energia para abastecer veículos para rodarem durante o dia, tá, Então, Então, a gente entender, o carro, as pessoas usariam o carro durante o dia, horário comercial. E à noite o consumo uma... de energia é mais baixo, carregariam fariam a recarga do carro no período tá. noturno. É uma possibilidade que não sobrecarregaria o sistema elétrico brasileiro. Uhum. E você imagina algum tipo de incentivo do, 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 do termos de governo de energia elétrica para que as pessoas, olha para quem tem carro elétrico, se abastecer à noite vai ser mais barato? Essa é uma das formas tudo. de incentivo que pode surgir para ajudar o veículo elétrico a entrar na nossa uhum. matriz de locomoção. Tá. E você acha isso viável? Quer dizer, a pessoa. Porque não vai ser só assim, né? As pessoas vão usar o carro durante o dia e vão querer abastecer durante o Sim. dia também, né? Carregar durante o dia, né? Sim, esse incentivo ele partiria exatamente para esse período noturno, né? É. Onde a energia não é consumida uhum. e você poderia adquiri-la de uma forma mais. Eu estava mais explicando econômica. antes do, do programa começar que essa energia ela é simplesmente perdida, né? É perdida. Por né? quê? Ela... O... As máquinas estão lá em Itaipu, por exemplo? Você tem toda a infraestrutura montada para fazer a geração de energia. Mas como você não tem consumo, ela, ela não é gerada. Então, a gente, teoricamente, perde a oportunidade de estar gerando é. ou até acumulando energia. É. No carro elétrico, você acumularia essa energia Entendi. noturna para poder usar diurnamente. Quer dizer, diurnamente. Tá aí, vai ter que produzir de qualquer jeito, porque a água está descendo, tá descendo lá, né? Não tem, tem como que, represar, é, né? Você represa, mas chega um momento que você tem, tem que, que deixar liberar, a água descer né? claro descer. E aí... Essa energia seria guardada dentro do, da bateria sim, do carro. Sim, seria tá. é, transformada ali depois, é, no período diurno, para gerar Legal. o motor elétrico, para se movimentar. Nós pesquisamos aqui que a Fiat lançou o sistema, o Fiat Siena Tetrafuel, né? é, em 2006. Ele foi o primeiro carro a rodar com quatro tipos de combustíveis. Sim. Como é que é isso? Que tipo de tecnologia é, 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 é essa? É um sucesso esse carro. É ele, ele permite a utilização de gasolina, álcool gás e o que a gente chama de benzina, que é o combustível, que é que a gasolina dos países da, do, do Mercosul. Uhum. Então você tem uma, uma possibilidade de abastecê-lo tanto no Brasil quanto em países que compõem tá. a América então, Latina. Então ele roda com gasolina, etanol, etanol, gás, gás e benzina. E benzina. benzina seria o quê? Uma benzina teste? é uma, é uma gasolina? Não, é a gasolina mesmo com uhum. variados teores de chumbo. Tá, ela é menos Pura, é isso? É, ela, na a, verdade nossa. ela tem mais ou menos octanagem do que a gasolina brasileira ah, e isso influencia muito a central eletrônica do carro, tá. no funcionamento do motor. Entendi. E esse carro está rodando no Brasil? Esse carro está rodando, ah. de, é, é vendido, é um sucesso de vendas. Deve ser bom para fazer Mercosul, né? É muito bom para todas as aplicações, né? Você pode usar aí no Brasil três combustíveis, você escolhe. Ah. Poderia ter um, um tetra, um pentafuel, né, com, com elétrico no meio, não? Se, se Deus quiser, ele chega. Não? Aí você tem um leque complexo. Você né? tem todas as possibilidades Legal. de alimentação de um motor. Né? Leonardo, qual que é a diferença entre motores flex, né, biocombustíveis, né, que a gente já está bastante acostumado no Brasil, né, uhum. e os motores híbridos? Os motores flex, eles queimam basicamente gasolina ou etanol. Uhum. Os motores híbridos são motores que funcionam com a queima de combustível fóssil e também motores elétricos abastecidos uhum. é, por baterias. Tá. São tecnologias diferentes. Né? E é verdade que o Brasil foi meio que pioneiro em carro flex? Sim, o é. Brasil é pioneiro em é, veículos pioneiro, flex. Ele pode bater por, o martelo. Por, por, por um motivo de muita inovação, a FIT foi a primeira a produzir um veículo a álcool no Brasil. E essa, essa isso lá quando a Fiat veio para cá em, em 1977, 1977 e 79. Essa essa partida dessa inovação de um motor a álcool uhum. propiciou que ela vier, dominasse a tecnologia e viesse a desenvolver 30 anos depois um motor que utiliza álcool ou gasolina. Então a Fiat foi a proporção. primeira que lançou um, um lançou um carro a álcool um e depois a primeira álcool, a lançar sim. o flex. Sim, em motores de mil cilindradas. Tá. E assim, sem querer entrar na questão da estratégia da Fiat, o que que leva a Fiat a inovar tanto assim? A Fiat é uma empresa muito interessante é, no quesito inovação. Ela tem uma busca constante em surpreender, em trazer algo uhum. novo para o mercado. E essa busca faz com que produtos diferenciados apareçam uhum. de forma bem interessante no mercado. Ela faz isso no mundo inteiro. No mundo inteiro, a Fiat. Tem essa característica. A inovação e é um DNA dela. Vale a pena é, investir nessa linha de carros elétricos? E, eu acho, vocês acham que o retorno vai ser satisfatório quando no curto a gente prazo? Fala, quando a gente fala em quilômetro rodado, o custo é menor, uhum. bem menor. Quatro, de quatro a cinco vezes menor. Mas quando a gente fala em aquisição, o custo ainda é muito grande, é muito porque a gente alto, não tem né? volume. É. Né? Toda a indústria para ter um preço competitivo, ela tem que ter um volume alto. É, Ganho escala. E né? esse não é o caso do veículo elétrico ainda hoje. Uhum. Ele chega a custar o quê? Duas vezes mais que um carro normal? É chega três a custar vezes. de três a quatro ou cinco vezes mais que um carro Nossa, a combustão. Isso. Ainda é. é muito caro. E está caindo essa diferença, não? Não, ela ela tem se mantido ainda porque nós não tivemos ainda grandes evoluções em termos de nacionalização ou, nova, ou novos uhum. componentes. Tá. Como você tem uma, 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 um volume produtivo pequeno, esse custo é elevado. Ah. Essa tecnologia ela ainda é importada? É importada. Nós estamos trabalhando na nacionalização de componentes, e uhum. nós estamos procurando entender melhor como podemos produzir localmente determinados componentes para que a gente possa, no decorrer do tempo, baratear o tá. custo do carro. Porque hoje a solução vem da Itália ou não? Vem da Suíça. Ah, vem da Suíça? Hoje a gente utiliza um kit suíço. Mas já, nós já nacionalizamos alguns componentes. Tá. E temos estudos de nacionalização de motor, de bateria, então uhum. nós caminhamos aí na, tá. na tendência de conseguir produzirmos localmente. A Suíça é um país onde os carros elétricos funcionam, assim Sim. numa escala maior. Sim, a Suíça é já comum. tem vagas dedicadas, pontos de recarga, tá. políticas públicas para a compra de carro elétrico, Entendi. então ela está um pouco mais avançada que. Se você que tivesse mais... que fazer um ranking aqui agora assim que a gente nem combinou antes, né? Sim. É, você colocaria é, qual o país que mais usa carros elétricos hoje, que é mais comum? Olha, é, me parece que a Dinamarca tem uma ilha que praticamente 100% dos veículos dessa ilha são movidos, é, são veículos elétricos, movidos a energias sustentáveis, uhum. eólicas e das marés. Tá. É, Pode não ter um volume grande, mas é significativo como exemplo para o mundo de como se utilizar um veículo de forma sustentável Entendi. e como aproveitar o recurso natural. Tá. Só para a gente fechar esse bloco, essa questão do carro híbrido a gente também estava falando antes do programa, né? Que Sim. o carro híbrido não é o carro elétrico, né? Porque ele tem motor a combustão. Você, como especialista na área, você apostaria? Você acha que o carro híbrido ele é um concorrente do carro elétrico? É, vai ser mais uma alternativa ou para onde nós vamos? O carro híbrido ele é, ele é mais uma alternativa. É, eles não são comparáveis pelos pela seguinte é, pelo seguinte motivo. Um carro híbrido ele tem um motor a combustão ajudando no deslocamento. Ele, ele é combustão e elétrico a tempo? Combustão mesmo e elétrico. Ele alterna. Ora entra o ah. um motor elétrico, hora entra o um motor a combustão. Ah. Isso aí faz com que ele tenha uma autonomia maior. Uhum. Quando você é, olha um carro elétrico, ele é movido 100% a energia, certo. logo a autonomia dele é menor, porque a bateria é, não consegue dar tanta não. autonomia assim para o carro. Certo. São tecnologias que parecem ser semelhantes, mas são distintas. É, uhum. você, o carro híbrido tem uma aplicação e o carro elétrico tem uma aplicação certo. diferente. Quer dizer, e, uh, o, o híbrido seria uma espécie de uma passagem para o elétrico ou não? Não, assim... o, híbrido, o híbrido seria uma, uma forma alternativa de, de deslocamento uma, né? com uma autonomia maior. Certo. O elétrico com uma autonomia menor, mas porém 100% sustentável tá. quando abastecido com, com tá. energia renovável. Se eu tivesse que apostar assim, então o carro elétrico ele tem uma perspectiva melhor do que o carro híbrido? Na verdade, o carro elétrico ele tem um, um desafio maior de chegar ao mercado. Uhum. E o híbrido tem uma potencialidade maior, porque ele mescla é, claro. dois combustíveis. Tá, né? legal. Joia. Muito legal, muito assunto, né? <laughs> é, é interessante. É, é bem... super. É, no próximo bloco, o Leonardo Cavalieri vai falar sobre o Palio Weekend elétrico da Fiat e sobre o mercado desses carros no Brasil. O Programa Empreendedor vai para um rápido intervalo e volta já, já. O empreendedor está de volta com Leonardo Cavalieri, supervisor de carros elétricos da Fiat. Leonardo, essa questão do, do petróleo, que ainda se fala muito, né, que é motivo de problemas em relações internacionais, né, guerras, etc e tal. Muita gente aposta que o petróleo vai deixar de ser importante antes dele acabar. Quer dizer, a era do petróleo acabaria antes do petróleo, reduzindo os preços do produto. Mesmo assim você acha que o, o carro elétrico continua tendo um caminho seguro de desenvolvimento e de aceitação? Num, num, num mundo que tenha um preço do petróleo mais baixo, a gente está imaginando aqui? Sim, mesmo com o preço mais baixo, aí a questão seria mais relacionada a fatores ambientais. Você ah. estaria utilizando um automóvel que tem como fonte de energia é, energias geradas de forma sustentável energia uhum. gerada através de sol, de ar, de água, de ondas né, uhum. das marés é, são, é, é, é uma aplicação distinta. Ele tem, tem seu espaço e tem seu motivo de por que existir. Tá, mesmo que outras fontes sejam encontradas para liberar o petróleo, né? Sim, mesmo, mesmo que outras continua, fontes sejam. Continua sendo a aposta no carreira. Continua, porque quando você fala é de, de utilização personagem. sustentável e de fontes é. renováveis, o assunto é infinito, é, né? É, ele, claro. ele não tem por que acabar. É, claro. Leonardo, comentou sobre essa questão da parceria com o governo né? Itaipu Binacional e a empresa suíça Grinsenstrom. É isso, né? KWO Grinsenstrom. Como é que é essa parceria, assim? Essa parceria, é, ela. Uma, só te cortando, criaram uma empresa? Não, é, Fiat, a... governo e essa empresa suíça ou não? Não, a, a KVO, na verdade, é uma empresa é, da Europa. Ela tem nove usinas geradoras de energia. Uhum. E ela, junto com Itaipu. É, nos solicitou o desenvolvimento de um veículo que é elétrico de quatro passageiros uhum. até então na Europa a maioria dos veículos elétricos ofertados eram para dois passageiros ah entendi e ela tem também é, a intenção de utilizar energias renováveis para o abastecimento de veículos uhum. na Europa então ela é parceira do projeto ah ela interessa porque é um veículo novo para ela sim, também né sim. de quatro passageiros pode, pode ser utilizado por ah. ela mesmo na, em suas sedes na Europa. Entendi. E porque quando a gente ouve falar em carro elétrico na Europa, recentemente eu vi uma matéria, inclusive, sobre carro elétrico em Paris. É sempre a história de dois passageiros, né? Sim. Por isso, fizemos sempre, o palho com sempre quatro sempre passageiros, dois passageiros, é, é até ali algumas coisas assim que me assustaram. Assim, o um carro não pode ter nada, não pode ter vidro, não pode ter porta, né? Você <laughs> sabe o que eu estou falando, né? Sim. O carro ali tem assim, ele fecha com plástico e zíper. Sim. sim. É. Né? A nossa proposta ela é diferente, né? Talvez esse seja o principal motivo da existência dela. Né? Nós é. estamos pegando um carro. Teoricamente, um normal, mesmo, igual né? a Palio Weekend movida a combustão. É, um carro e mesmo, E eletrificamos né? o carro para que tá. ele tenha sua utilização, inclusive por quatro ocupantes. É, e eu acho que a curiosidade está grande, a gente podia até ver o carro agora, Sim. né? Como é que esse carro, como é que ele funciona? Olha lá, a gente está vendo lá o carro, ó. é um Palio Weekend, né? Sim. E ele é fabricado desde? 2007, nós começamos. O tá, convênio 2007. começou em 2006, nós tivemos um período de desenvolvimento uhum. e iniciamos a produção em 2007. Tá. ele é todo verde né? sim de propósito de propósito, né? propósito. Claro, de propósito aí atrás dele o que, que você se diferencia nele assim o que que ele tem de diferente externamente a única você identifica ele pelo escrito elétrico pela faixa que está tem... escrito na lateral sim, do carro sim a é faixa escrito... lateral ali está tá escrito elétrico vendo. quando você vai abastecer o carro é, você abre o bocal de que teoricamente teria Seria o bocal combustível. de combustível e ali tem uma tomada Tá, é, é, a gente está vendo agora, olha só. Isso, tá. ali a, essas uhum. são as características externas, né? Praticamente tá. você não distingue ele de um veículo. Tá. Leonardo, só para a gente entender o que está na foto ali, olha só. Então, é, isso vem do local do onde está sendo abastecido. Isso não está no carro, né? Aí, não. ó, essa é uma mangueira que puxa sim, sim. e, vai, e ali, vai direto. Esse, esse é um totem de reabastecimento do carro. Mas tá. na estrutura do carro, quando você abre a tampa ali de combustível, existe uma tomada também para receber tá. essa fiação. Você pode olhar lá, se ah, você quiser. Ok, tá. okay. É, é isso aí. Ali você tem o totem de abastecimento e do lado o carro. Tá. Não, é só essa questão, porque assim, então o carro ele não tem que levar nada para o posto, assim, a não ser o próprio carro. Ah, o ele próprio não tem que levar carro. uma mangueira especial, não, não, nem nada. Nada, nada. Tá. Externamente é, é idêntico. Chega lá e, e abastece. Sim. Tá. E, e o custo disso é alto o custo da energia se comparado com, com o, a combustão com o combustível ele é praticamente de quatro a cinco vezes menor uhum. isso é energia com tarifa normal sem nenhum subsídio tá. sem nenhum incentivo a é energia residencial Tá e, e, e nas cidades brasileiras, onde é que a gente tem, encontraria esses postos de travassinho de, de, de carro elétrico? Essa é uma infraestrutura que teria que ser desenvolvida. Não tem ainda. Ainda não, não existe essa infraestrutura. Não. Essa Hoje. Que a gente viu aí, fica. Isso é em Itaipu, no Só Centro Itaipu. de Pesquisa e Desenvolvimento de é, Veículos está Elétricos. Carros, com Lá em vou... Itaipu é interessante porque existem vários totens desses espalhados pela usina. Certo. Então você recarrega o carro em qualquer ponto da usina que você certo. vai. Na prática, você pode recarregar o carro em qualquer tomada. Mas essas tomadas têm que ser estruturadas de uma forma compatível e coerente com um centro urbano, com um shopping, com um supermercado. Tá, mas assim, é, pensando, a pessoa pode recarregar em casa? Pode. Você recarrega ele numa tomada igual você recarrega o seu telefone ou qualquer outra parede. E a ele... conta de energia vai... vai. Vai subir um pouquinho, não muito. Não muito. Não muito. Pra você tem uma ideia, você gastaria hoje aproximadamente R$ 8,00 numa recarga da bateria para rodar 100 km. Senhora. É muito barato. Dá vontade de ter, né? A pena ainda é o preço do carro, sim, né, que é um sim. pouco alto ainda, né? É, é, Quer dizer é que é só isso, R$ reais a mais em média na conta para deixar não, o carro? Um, para uma recarga para andar 100, sim, 120 km. E duraria quanto essa recarga? D duraria aí 100 km, vamos falar 100 km. Tá, que é para quem mora na cidade mesmo, né? Sim, é um uso urbano. Tá. O carro hoje ele é restrito a uso urbano. Tá. E a gente precisa quando, ou, por exemplo, eu cheguei em casa, eu vi que eu não, não andei os 100 km, andei só 20. Eu preciso esperar a bateria Não. zerar ou eu posso recarregar? Não. Nós, nós utilizamos uma bateria que, é, que ela tem uma tecnologia moderna, ela é praticamente sal a alta temperatura. Uhum. E essa tecnologia permite a recarga sem o efeito memória. Ah, então, se você tem 70% de carga, você pode chegar a 100%, se você ah. tem 50%, 60%, independente. É uma das vantagens dessa bateria. Tá. Porque ainda tem aquele mito né, que bateria você tem, você tem que esperar. Zerar praticamente para Sim. depois carregar. Né? Essa aí não. não vici viciaria a bateria, Sim, né? Sim, é, essa não sofre esse efeito. É, ah. Você recarrega aí praticamente 10% de carga a cada uma hora. 10% de carga a cada uma hora. Tá. Sem criar nenhum efeito, memória ou, ou vício na bateria. E a bateria, então, ela tem essa autonomia de 100 km e a vida útil dela? Praticamente 5 anos. E o custo é alto ou não? O bateria... custo ainda é, é bem elevado, se comparado hum. ao preço de um veículo, a bateria ainda custa muito. Muito, né? É, Mas é... cinco anos é um tempo bom, né? É um tempo bom. né. Ah. Se você for ver, às vezes, um motor a combustão pode durar até menos que isso, dependendo hum. da forma como você o utiliza. Tá. Leonardo, a gente fica, quando a gente vê assim nos jornais, na mídia, né, falando sobre carro elétrico, eu falei para você de Paris, eu tive um exemplo em Copenhague, em que eu vi abastecendo o carro, mas assim, são sempre países que têm um índice de desenvolvimento humano elevado e renda também elevada, né? É, isso é regra, quer dizer que para ter esse tipo de coisa, para ser mais comum a gente encontrar carro elétrico nas ruas, é necessário uma renda mais elevada e um IDH mais elevado também? Não, na verdade, esses países, talvez, eles tenham buscado essa inovação um pouco antes que, que o Brasil. Uhum mas no Brasil é perfeitamente possível de da gente ter essa tecnologia rodando e, e independe desses fatores aí. Uhum. Tá, então assim não, não precisa esperar o Brasil ficar totalmente rico. Para ter carro elétrico. Não, se você for falar de carro elétrico, o Brasil é o mais rico de todos. Porque tem energia, Tem né? energia, é. tem uma matriz energética invejável se comparada ao restante você do mundo. Você comentou que inclusive a nossa matriz energética a gente poderia usar inclusive a eólica né, e Sim. a solar. Mas assim, alguma coisa ligada ao carro também seria possível? Sim, você pode utilizar a energia gerada por essas fontes para abastecer o carro. Para quem mora em cidades assim, grandes e que tem uma topografia muito irregular, como São Paulo, já deve estar se perguntando assim, bom, mas como é que eu faço para subir a ladeira da minha casa? Né? Que São Paulo é cheio disso. Né? Sim. Nós temos alguns bairros aqui como Perdizes, por exemplo, não sei se você está ciente disso, mas Sim. umas pirambeiras, assim, né? para descer Sim. é tranquilo. Né? O consumo de energia deve mudar muito. Sim, né? aí ele seria similar a um carro a combustão. Uhum. Com o carro combustão, para você subir, você vai gastar muita gasolina ou muito álcool, muito etanol. Tá. Para o carro elétrico, você vai puxar muita bateria. Tá. Então, o consumo ele vai sempre existir independente da, da forma que o motor tá ali tá mas ele mas ele super, responde ele responde ele, responde, responde, ele vai normalmente ele vai, sem nenhum problema tá e aí já vou emendar com a minha próxima pergunta que é essa questão né, que nós temos essas cidades como, como São Paulo tem Belo Horizonte também a gente está num tráfego local depois pega um tráfego né intermunicipal por exemplo que é uma via de velocidade mais rápida né Sim. o carro elétrico ele tem essa, essa ele tem alguma dificuldade em atender essas duas demandas Não. via local e via expressa não na verdade ele se desloca muito bem em ambas as vias. Uhum. o motor elétrico ele tem torque constante em qualquer rotação torque máximo torque é até mais gostoso do que o um motor a combustão porque em ah, qualquer é? momento você atinge o, o torque máximo de funcionamento do motor e ele te dá potência para você uhum. poder uhum. se deslocar ultrapassar mas hoje a gente ainda é, fala que o carro elétrico é para uhum. uso urbano. Por, por questões prototipais, né? A gente ainda não tem o um veículo com garantia de colocar ele em rodovias, mas em vias expressas ele ah, vai tranquilamente. Tá. Entendi, entendi. Então assim, isso não seria um problema, né? Não numa, seria numa cidade como. Então, essa imagem que as pessoas têm, eu acho que vem um pouco do carro automático, não é não? Sim. As pessoas acham que confundem um pouco. Eu, pelo menos, confundia, né? Confundem. Essa eu... resposta do carro automático, né, que ele é mais lento e tal, Sim. né? O, o carro automático de gerações passadas, ele realmente traz esse essa sensação para a pessoa uhum. da falta de torque, potência a qualquer Entendi. momento. Isso é uma, é uma realidade. Então, Os campos modernos já não são tão problemáticos já, é, assim. É, não te trazem essa sensação. Certo. Você comentou agora pouco sobre essa questão no primeiro bloco sobre a questão da tecnologia que ainda é importada, né? Sim. Você tem alguma ideia de quando que isso possa ser feito no Brasil? Que já que o Brasil tem toda essa matriz energética, né? Sim. Isso e ainda alguém... como tempo ainda demora alguns anos. Uhum. Nós estamos começando a entender é, da é tecnologia, funciona? como funciona, qual é a forma segura de se produzir. Uhum. São projetos de pesquisa e desenvolvimento baseados em Itaipu, uhum. que vão seguramente nos trazer respostas e soluções para ah. isso aí. Mas já está sendo trabalhado? Tem algum já núcleo é de pesquisa da FIA? Sim, existem pesquisas para produção local de motores elétricos, de uhum. baterias. Certo. e de demais componentes do veículo. E aliado. já tem algum incentivo do governo para essa produção? O governo incentiva de alguma maneira? Por enquanto as empresas podem usar a lei da inovação para ah, certo. alocar recursos nesses desenvolvimentos. Ah, entendi. Bom, nosso programa está quase se encerrando, mas eu não posso deixar de fazer uma pergunta que é a questão do como é que uma empresa como a Fiat encara a questão do preconceito com relação ao carro elétrico? Porque as pessoas, muita gente ainda acha que o carro elétrico é só para a questão do meio ambiente, que quem tem uma preocupação é igual reciclagem de lixo. Né? Poucas pessoas fazem e falam assim: ah, mas isso não vale nada, isso não vai mudar o mundo, isso não é uma questão importante. Né? É, como, é que, como, é que, como é que a gente pode trabalhar essa questão do preconceito? Ainda é grande? Na verdade, não existe um preconceito. É. Existe uma mudança cultural muito grande atrelada à utilização de um veículo elétrico. Certo. A hora que essa mudança cultural for superada pelo usuário, aí o veículo elétrico pode chegar de uma forma muito mais amigável ao mercado. Uhum. Então, a utilização é diferente, a recarga é diferente, a condução do veículo pode ser diferente. emoção em, em que sentido? O, assim, quando né? você utiliza um carro elétrico, se você coloca ele em movimento, Uhum. E depois vai mantendo suavemente a aceleração para manter o deslocamento, uhum. o consumo de energia dele é bem menor do Porque que se ficar mudando muito. Se rápido, você ficar né? acelerando, freando, então Entendi. te leva até uma reeducação de direção, caso você queira. Se você não quiser, você vai continuar. Normal. Normal. Isso se aplica ao carro a combustão também. Se claro, você tira ele tá da, da inércia isso. e depois só mantém, uhum. o seu consumo é muito menor. O programa empreendedor de hoje entrevistou Leonardo Cavalieri, supervisor de veículos elétricos da Fiat. Espero que tenhamos esclarecido um pouco mais sobre o tema. Até o próximo programa.